nesse lugar de fé. Nos faz seguir em frente, cultura e tradições, histórias de tanta gente. Aqui é o meu lugar, plantei a semente. É calor o ano inteiro, é rock rasqueado, pagode, lambadão, pop, sertanejo. O show vai começar, a alegria da gente é pra você, terra tchau, pra você, pau rodado. É pra todas as cheirosas, é pra toda a família. É pop show pra todo estado. Já estamos ao vivo. Vocês ficam aí conversando, quem está em casa já sabe. Tudo bem com a senhora? Tudo bem com o senhor? Nós estamos iniciando o Pop Show ao vivo nesta segunda-feira. Eu estou desejando que o fim de semana tenha sido ótimo. A senhora, o senhor passeou, viu quem queria, viu até quem não queria. Boa tarde, Denis Rodrigues. Boa tarde, meu querido. Olha, Everton Pop. Meu querido Everton Pop. Como é que foi teu final de semana? Ah, foi lindo. Deixa eu ouvir uma música aqui também, Moreno. Deixa eu ouvir o que que aí, garoto. Como é que foi teu final de semana, Denis? Foi muito bom, muito bom. O meu também, eu preciso colocar. Lógico, passamos juntos, né? Não, passamos. Primeiro que eu não sou roupa. Passamos nada, nem roupa não passamos, meu filho. Nós dividimos o mesmo metro quadrado. Foram muitos metros. É. Deixa eu abraçar e dar parabéns a Bombaster, toda a equipe que promoveu esse final de semana. Um showzaço na Musiva, foi o show do Titãs. Eu fiz a caridade, levei o Didi, levei o Denis, levei os colegas de trabalho para se divertir um pouquinho. Benício estava que estava. Estava batendo de todo lado. Verdade! Vou você ver, da nossa equipe, eu, Denis, Didi... uma parte foi pra Musiva. Uma parte foi pra Musiva. Agora, alguém tinha que nos representar no show do Ney Mato Grosso. Sim. Quem da nossa equipe foi ver? Boa tarde, meninos! Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Assim, só pra eu saber, você final de semana foi pra onde, seu mano? Fiquei em casa. Em casa. Vinícius, você foi pra onde? Fui lá pra Musiva. Titãs? Opa! Cabeça? Ponte de Ferro. Ponte de Ferro. Você foi pra onde, Messias? Eu tava no show do Ney Mato Grosso. Não! Se entende, olha, né? Se entende. Brincadeira essa parte. Qual a idade do Ney Mato Grosso? 75 anos. Gurizada, brincadeira essa parte, na moral. O cara que chega aos 30, aos 75 anos de idade, tem uma performance como teve o Ney Mato Grosso. A noite inteira, trocou de roupa no palco. Que susto. E você, Messias? Festa o tempo inteiro acontecendo. E você, Messias? E você, pô? Eu assisti no show. É mesmo? Camarote? Não. O que acontece? Na balada. Fica na balada. Meninos, vamos iniciar a nossa semana. Tinha falta de um companheiro lá. Quem que você sentiu? Tá em todas, né? Vinícius? Eu? Vinícius, você tá danadinho. Você foi visto na Musiva pegando a porta do banheiro. Seu moleque! E o duro que ele bebeu? Caiu a casa. Qual é a mulher? Porque é tudo cabeludo. Caiu, você vai aí. Caiu, pega aí, mano. Pega aí, senhor. Eu já vou. Ei, você tá louco, rapaz. Deixa eu fazer. Eu preciso tratar bem meus cinegrafistas. Ô, comandante, José. Aí se cola, nego, velho. Momento, aí se cola. Ah, ei, danado. Aí, perto da casa da senhora, tem a Ice Cola na mercearia, supermercado, na venda, né? Vem cá, Julinha, eu vou até o Maico lá. Vem, meu mocinho querido, meu companheirinho, ursinho pimpom. Rapaz, eu não conheci esse lado teu não, molecote. Nós temos um grupo no WhatsApp, não é isso? Não tem menino sim. Vocês receberam a foto do Michael? Sim. Tome pimpom. Tu é cabeludão, mano. Não, cabeludão, cara. Me diga uma coisa. Tu viu como o bruxo ficou louco? Tu mandou aquela foto lá, Friboi? Hã? Aqui é Friboi e tal. Não, deixa de brincadeira. Como é que foi teu final de semana? Foi bom. É mesmo, né? Foi bom. Tu é casado ou é solteiro? Sou casado. Eu não faço essa pergunta toda vez porque pode acontecer, né? Não que eu desejo. E você foi pra onde final de semana? Final de semana que foi aqui no... Aquela foto que você fez sem camisa, sensualizando. Para com isso, não, na moral. Como é o nome da tua esposa? Ela sabe que você mandou aquela foto pro grupo?
É mesmo, hein? Boa sorte, hein? Boa sorte, durabilidade no casamento. Eu quero mais um refri, preciso tratar bem aqui. Ê, Julinho. Tudo bom, Julinho? Julinho, você passeou no final de semana? Passeou? É mesmo, hein? Julinho, carro novo. Ah, molecote. Você tava acompanhado no final de semana? Tava. De quem você foi com quem? Comandante. Comandante José. Isso. A tua esposa tá assistindo o programa? Tá. Tá bom, é isso que eu queria. Qual é o nome dela? Dona Adriane. Deixa eu dizer uma coisa pra senhora. Pede pro teu marido parar de andar com esse Juscelio. Pede pro teu marido parar de andar com esse comandante Juscelio. Eu vou dizer uma coisa pra senhora. O dinheiro da Ave da Luz tá indo tudo com esse rapaz. Verdade. Dinheiro da Energia da Casa tá indo tudo com esse rapaz. Verdade. Ó, brincadeiras à parte, deixa eu dar aqui as boas-vindas a vocês, eu já dei as boas-vindas. Vinícius, kit de Lambadão, prepara. Claro, pode deixar. Chamando, eu quero hoje algo da tua página. Parabéns, hein? Chegou a quantas curtidas? 40 olha, mil curtidas, hein? Quase lá. Lúcio tá levando nas costas esse programa. Tô carregando nas costas mesmo, todo mundo aqui. Sabe quantas curtidas chegou a nossa página, Pop Show? 10 mil curtidas no ar! Parabéns! Parabéns! A gente tá rolando! Quantas curtidas a banda imitáveis? Nenhuma! Peraí, eu já volto aí. Ei, vocês estão pegando no pé. Dona Beth, um beijo pra senhora. E final de semana eu conheci pessoalmente a Dona Beth, que é a mamãe do Denis, a irmã do Denis. Aliás, eu sou muito mais a sua irmã que você, viu, Denis? E vou dizer mais. Tem gente aqui da TV. Eu também sou. Sou marketing de olho na tua irmã. É. Como é que você tá, Ricardo? Firme. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem com você? É você, como é seu nome mesmo? Guilherme. Guilherme, é bem-vindo. Ricardo, vocês devem estar numa correria. O Host United já vai acontecer por esses dias, não é isso? É, exato. Próximo final de semana já está acontecendo. Mas é o evento, é o maior evento de nerd do Centro-Oeste. O mundo da internet vai estar no Host United. Quais os dias desse evento? 15 e 16 de agosto, ou seja, próximo final de semana, no Centro de Eventos Pantanal. Não acredito que tenha um lugar melhor para estar realizando um evento tão grande assim dentro do estado. Comandante, pode deixar novamente o endereço do site? Você fez certo, porque eu só iniciei a conversa com o Ricardo, dando as boas-vindas a ele. Nesse endereço que você está acompanhando aqui embaixo, você, telespectador, vai tirar todas as dúvidas para entrar ao evento. Quanto custa, onde eu compro o ingresso, quais todas as atrações, lá tem tudo. Tudo. Tá. Eu, hora e outra, volto, você e o Guilherme me abastecem aí de informações. Certinho, meninos? Certinho? Ó, nós fizemos a promoção Repaginando na Band FM. Verdade, sucesso. Verdade. Foi boa a promoção. Sucesso. Teve BMW, teve loja. BMW? BMW. Teve tapa no visual. Tapa no visual. Outlet. É mesmo? Papai. Gran Toro. Me dá imagens aí, por favor, comandante. Me dá imagens aí, enquanto eu vou pegar algumas informações com esse elenco. Bom, ali no vídeo tá o cabeça e o chamando. Me contem, meninos, como é que foi? Tá na volta ali, pagando de pá, de BMW. Você já tinha andado de BMW? Eu só de busão. Olha o motorista. Que pinta do motorista. Muito bonito. Isso, rapaz. Mais conhecido como Renato. Pra eu entender quem tá em casa. Nesse momento, vocês estão a caminho do vencedor. Sim. Sim. Vamos buscar ele. Foi uma água. Na casa do vencedor, na né? Na casa. Ah, vem cá, comandante. Eu vou pedir a primeira parte dessa promoção. Antes, eu só quero agradecer todas as pessoas que participaram na Band FM, aos nossos parceiros. Parabéns a todos os envolvidos nessa promoção. E a gente sempre torce que Deus abençoe que o ganhador seja alguém merecedor. Com certeza. Verdade. E dentro do que vocês me passavam, porque eu não conheci o vencedor até então, dentro do que vocês passavam, Deus abençoe e foi para uma família que merecia. Merecia, cara bacana, gente boa, bom. Ele é a esposa dele. Tá precisava de um prato, precisava de uma roupa. É verdade que ele chegou no barbearia, café bar e falou, quero ficar igual o cabelo do bruxo, ninguém quis atender ele. Todos os cabelos correram. Eu falei de separar de falar isso. É difícil fazer, salvando que dá esse jeito, salvando. Posso chamar a primeira parte, Denis? Vamos lá, Pop. Aqui quem manda é você. Sempre. Tá bom? Opa! Pedrinho, Zezinho, é você. Vai nessa. Vai. Depois na tela. Vai. Ele tá tique demais. Você também, tá bem vestido, né? Pra onde você tá indo? Tá indo pegar o ganhador da promoção Repaginando da Band FM. Você já andou de BMW? Olha, vamos lá buscar ele pra andar de BMW de ontem com a gente, porque eu também nunca tinha andado, não. Tique demais, né? Demais. E quem é o motorista? Nosso amigo Dominguinhos. Olha, Dominguinhos, tá na pinta, hein, Dominguinhos? Parabéns, garoto. Tá na beca demais, né? Canhão, vamos lá chegar ele. Vamos lá pegar o chegado.
mundo. E aí, Show Pop, olha que nós estamos na maior banca. Mas isso aqui não é pra nós, não. Pra quem que é? Olha, esse aqui é pro ganhador, o paizão, o Rogério, que é o vencedor da promoção Repaginando da Band. Vamos lá, chamar ele? Demorou, bora. Rogério! Rogério, chega aí, chegado. Chega aí, tio mano. Aê, o Rogério. E aí, chegado. Esse é o Rogério, o vencedor da promoção Repaginando, que vai dar uma volta com a gente aí e vai tomar um banho de loja, né, Rogério? Bora essa, coisa boa demais da conta, né? Já viu a máquina ali que você vai? É, rapaz, do céu, tamo tique, né? Bora partir? Agora! É nóis, Repaginando da Band! Oh, que isso, rapaz! Aí, Pop, olha com quem que eu tô aqui, com o Rogério, que é o vencedor da promoção Repaginando. E aí, Rogério, joia? Ah, bom demais da conta. Feliz? Graças a Deus, muito alegre, muito feliz. Queria que você falasse um pouquinho pra gente aí, como que é o Rogério papai no dia a dia. Olha, o Rogério papai no dia a dia, na verdade, ele não é... Ele é um aprendiz, né? Todo dia a gente tá aprendendo com essa criançada. Todo dia verdade. A gente tem alguma coisa a aprender com essa criançada. Lá em casa, lá é... Tem dia que a gente tem que dar um pouco mais sério e tem dia que a gente tá o tempo todo ali brincando com as crianças, né? Mas tem que ter muita, muita força de vontade, porque não é fácil ser um papai hoje em dia, né? Ser dedicado. E o que, que o Rogério papai faz da vida? Eu trabalho na empresa de segurança, né? A gente trabalha com instalação de alarme, essas coisas aí, tentando proteger a casa dos outros aí, né? Que tá feio hoje em dia, né? É verdade. Prontinho pra tomar um banho de loja. É, rapaz, preparadíssimo, preparado, tamo aí, né? Ainda mais indo numa máquina dessa, né? Rapaz, agora que o negócio vai ficar bonito mesmo, né? E depois, não se esqueça que ainda tem um jantar com a família, né? Ah, vamos ser puto lá, né? Já andou de BMW? Nunca tinha andado na minha vida. Então agora, o Rogério vai tomar um banho de loja, depois vai encontrar com a família, com a mulher e com os filhos, pra um jantar especial lá no Gran Toro. Demorou? Ah, vamos lá, né? Agora. Tamo junto, Pop. Bora! Bora! E aí, Pop? A Contagem também está fazendo o Dia dos Pais. E por isso, o Rogério vai vir aqui tomar um banho de loja bonito. Chega aí! Mas tá demais esse dueto, hein? Se soltou, que é uma beleza, hein? Rapaz, mal tratamento de patrão, e agora, Pop, nós já chegamos aqui na Barbearia Café Bar e o Rogério vai tomar uma repaginada no visual. E quem vai cuidar dele é o Vando. E aí, Vando, preparado para receber o Rogério aqui? Certeza, preparadíssimo. Dá um trato bem tratado no Rogério, beleza? Deixa comigo, pode deixar comigo. Um abraço, Vando! Um abraço pra você, pro Ney, pro teu papai. O Bruce tá mandando pro Macarrão também um abraço. Todos vocês aí, viu? Barbearia Café Bar, nosso parceiro também. Poxa, deram um trato, hein, meninos? Parabéns, hein? Agora é hora de, ó... Ó! Encher o boot. Uau! Não é encher o boot em qualquer lugar, não. É encher o boot com muito estilo, né não, tio mano? É mesmo aqui na Gran Toro Stick House. Bora lá? Bora, demorou. Que delícia, rapaz! Quer dizer, no linguajar popular, barba, cabelo e bigode. Foi, ué, deram aí um banho de loja. Meninos, já está do meu lado. Rogério, tudo bem com você, meu irmão? Essa é a patroa, tudo bem, patroa? Como é seu nome? Ariane. Parabéns pra vocês. Rapaz, deve ter sido uma alegria, foi uma alegria, foi? Nossa senhora, fiquei contente demais da conta, né? E eu é quem fiquei. Assim que os meninos... Vem cá, com todo respeito, vocês. Pode chegar aqui. Assim que os meninos me contaram... Como é que foi um pouco da história de cada um de vocês? Eu disse que quem erra somos nós, né? Deus não erra nunca, né? Porque mesmo quando a gente passa por uma dificuldade e recuperamos, ele se encarrega de colocar a gente de bem na nossa vida. E no caso de vocês dois, vocês se encontraram no momento que precisavam, foi isso? Exatamente, exatamente. Foi um momento onde nós dois estávamos na vida, né? Vagando, e tipo assim, nos encontramos e estamos muito felizes, graças a Deus. Fica bacana. Tranquilo, eu imagino que você tá nervoso agora. Pô, ainda bem, assim que é bom, assim que é bom. Relaxa. O Xomano, o Vinícius, o Messias, o Cabeça e todas as meninas que cuidam do programa, a Denise e todas elas, tá certo. Gostaram da história, tanto sua quanto da sua esposa. A senhora também tem uma história de vida e de superação, né, minha amiga? Tem uma história de milagre, né? Eu sou um milagre, né? Você é a prova viva que Deus existe. Sou. Seria indelicado se falasse um pouco da história da tua vida? Não, pode falar. Há quantos anos aconteceu um acidente ao qual você estava nele? Foi em 2011. Em 2011. O que aconteceu em 2011?
Eu sofri um acidente lá no Portão do Inferno, em Chapada. Caí 76 metros de altura de um caminhão. Faleceu meu esposo e minha nenê de 2 meses de nascida. Naquela oportunidade você estava casada, como hoje Deus colocou um homem do bem também na sua vida. E você estava na boleia do caminhão. Estava dentro do caminhão. Dentro do caminhão. Uhum. O teu, na época, o teu marido, ele estava indo de onde para onde? Ele estava indo de Cuiabá para Chapada, né? Para buscar água. A senhora ele e ele só, dentro do carro? Eu e ele e a minha neném, de 2 meses de nascida. E o caminhão caiu ladeira abaixo no Portão do Inferno? Caiu. Vocês ouviram essa história? Uhum. Forte. Na época, o teu marido veio a falecer. Ele faleceu. E ele estava de cinto de segurança e faleceu porque quebrou o pescoço. E eu caí queda livre, eu e a neném, que eu estava sem cinto. A gente voou queda livre e eu estou viva, graças a Deus. Naquele momento, naquele dia, você achou que a vida para você também tinha terminado? Olha, foi difícil para mim porque eu tive traumatismo craniano, fiquei 14 dias em coma. Eu não me lembrava de nada, eu fui lembrar praticamente do que tinha acontecido e foram falar para mim no hospital já 40 dias depois. Eu fiquei de hospital 60 dias internada, total. Em que momento você conheceu o seu Rogério, esse homem do bem, esse guerreiro, gente fina, gente boa, que Deus falou assim, pera, você tá achando que foi um ano depois, foi um ano depois. Um ano depois? Uhum. Eu sou curioso, todo baixinho é curioso. Em que situação você conheceu o seu Rogério? Eu estava fazendo uma reforma lá em casa, eu estava colocando cerca elétrica. E ele que foi para colocar. Ah. Ele foi para deixar a senhora mais segura. Me dá o choque. Eu estou contando de propósito, para que quem está em casa entenda que às vezes ele ou ela passa alguma dificuldade e tende a achar que Deus parou de olhar para ela, que Deus parou de olhar para ele. Deus nunca deixa de olhar para a gente. Quando a gente pede que ele nos dê força para sair de situação difícil, ele não nos dá força. Ele dá situações difíceis para você aprender a ter força. Não é verdade? Verdade. E foi isso que Deus fez na vida da senhora e do teu marido. Parabéns, viu, Nego Velho? Duas vezes. Primeiro por ser homem na essência da palavra e dar a uma mulher, a uma família e tudo que ela precisa. Segurança. Coisa de homem que quer ter família e quer ser sério. Parabéns, viu, Rogério? Sim. É isso? Isso, exatamente. Eu tô todos os dias, como eu disse na reportagem, aprendendo com a minha família, aprendendo a ser homem de verdade. A gente já passei por tudo, né? Sabe que pra gente aprender, a gente tem que passar por algumas situações. É isso aí. Mas todos os dias eu tenho aprendido com ela, com os meus filhos, que enquanto mais eu ser um homem dedicado, ser um homem mais família, eu tô aprendendo a cada dia ser mais feliz. Tô sendo feliz. Enquanto mais eu me dedico, quanto mais eu sou um homem de verdade mesmo, eu tô sendo cada dia mais feliz. Que é isso. Bacana, hein? Parabéns, Rogério. Meu irmão, vá com Deus, continue com ele. Você é a patroa, pode acompanhar aquela cabeludinha. Oh, desculpa, aquele cabeludinho ali que é o deles. Valeu? Valeu, Rogério. Que história, hein, rapaziada? Eu não conheci o Messias. Ele, o Messias é um camarada que sempre tá alegre, sempre de bem com a vida. Eu não conhecia essa história. Meninos foram gravar, tanto o Cabeça, o Xomano, o Vinícius. E eles voltaram e disseram assim, Pop, merecia ganhar. Merecia. Eu fiz questão de fazer essa provocação com a amiga, mesmo sabendo que poderia deixar ela triste por alguns segundos. Pra você e quem não conhecia a história, dá mais valor. Bacana, é, né? Ai, de verdade. Mas nós precisamos seguir o trecho. O que é que você vambora, tem? Vambora, vambora, vambora. Já vai ser o nosso show. Por favor, por favor. Teve o show do Titãs, que foi um sucesso. Showzaço! Showzaço! Né? Muito bom. Nós estávamos trabalhando. Trabalhando. Ele foi, mas foi muito bom. Pro outro evento. E você foi o nosso enviado pro show do Ney Mato Grosso. Exatamente. Onde você era ser enviado? Você foi. Eu já entendi meu espaço. Por favor, por favor. E agora, no próximo sábado, todo mundo lá na Musiva, mais uma vez, que é show do Edson Hudson, viu, gente? O showzaço, mais uma vez, compra seu convite na casa de festa. Boa. E não perca, porque olha, mais uma vez vai arrebentar. Você vai? Showzaço. Se alguém, se o Big chamar, eu tô lá. No dia 17 de outubro está vindo aí, hein? Anitta, tá? Anitta! Você quer ir? Anitta esteve em Cuiabá. Ela esteve em Cuiabá, agora tá vindo já numa nova roupagem. De verdade, que já vendeu praticamente todos os camarotes? Caramba! Inclusive também. Você vai falar a história. Meninos, vocês sabiam? Hoje o Bruxo falou na rádio que tem um cantor sertanejo famosíssimo que fizeram. Ele veio almoçar. Eu, desculpa esse termo, ele veio almoçar com a namorada dele. Eu não sabia que homem casado tinha namorada. Mas. Não é namorada. Peraí! Ele foi no restaurante e uma cliente viu. Caldeirão do Pai. Não acredito, pediu pra fazer a foto com ele. Atrás na mesa, quem apareceu? A namorada dele. Isso, a mulher viu, quer saber quem é. Quem que é esse cantor? É. Vamos pai, vamos, não vamos, fala, pô! Caiu a casa. Não fala, não adianta. Caiu a casa, hein? É dupla? É trio? O que que é? É dupla. Dupla de dois? É um cabeludinho?
Vamos deixar assim. Vamos. Você é danado, cara! Você é danado! Essa bruxa aí! Michele Dio! Tudo bom, Michele Dio? Dá beijinho aí, ó. Isso, aí, como é que você tá? Tudo bem, Michele? Tudo bem, começando a semana feliz, energizada. Céu. Não é? Vamos começar bem a semana e ninguém melhor do que a segunda-feira pra lembrar a gente disso. Ei, né? Michele, você é sempre elegante falando bem da Oral-C. Por favor, por obrigada, favor. Obrigada, Pop. Eu quero falar com você que tá assistindo o Pop Show aqui na Band. Você que usa a dentadura ou é ponte móvel, pra você se livrar desse incômodo que ocasiona você não conseguir comer direito, se alimentar, né, sentir sabor da comida, ter a sensação de ter dentes na boca. É muito fácil. 21 29 60 06, o telefone. Eu fiquei sabendo que o plantão de sábado foi sensacional, mas você tem que agendar o seu dia e começar de novo. O que, que é isso? Repensar. Vamos mudar isso, vamos sorrir por inteiro, vamos poder ter isso de volta na nossa autoestima, não é? Então ligue 21 29 6006, que eu tenho certeza que as primeiras 10 pessoas que ligarem agora vão ter uma condição especial humanizada. Você sabia que em 2014, mais de 40 mil pessoas resolveram o seu problema com dentição? Ótimo! Não é tudo? 40 mil pessoas puderam voltar a sorrir por inteiro, muito conseguiram sentir o sabor da comida, ter uma vida normal. Tudo poxa, bem, fazer, né, comer uma maçã. O que é comer uma maçã? Um prazer imenso. Parece algo pequeno, né? Não é. É uma satisfação enorme. Então, assim, você que quer mudar isso na sua vida, quer começar a semana bem, já agende lá na Oral-Sim, né? Primeira em implantes no Brasil, para você voltar a sorrir por inteiro e ter uma vida normal. 21-29-60-06. Vamos começar a semana sorrindo, Pop! É uma cheirosura essa Michele. Se eu não fosse casar, ia te apresentar um camarada pra você. Michele, conta. Vou fazer alguns nomes. Ai, e aí você me diga se essa pessoa vai convidada ou não pro seu casamento. Ai, não começa. Não, na moral. Na moral, que tá? Absurdo, Luiz, gente. Cláudio Didi. Ai, claro, por tá, que não? Tá, tá. Cabeça pensante. Não, podia fazer até uma matéria lá. Chamando que mora logo ali. Ai, adoro ele. Everton, todos mascarados. Everton Pop. Claro, né, meu bem? Agora que vem a minha dúvida. Messias Bruxo. Por que você implica com Messias Bruxo? Gente, eu não faço nada. Meu papel é perguntar. Eu vou dar um abraço no Messias Bruxo. Aliás, vai ser toda a discórdia. Faz mais, meu amor. Já trabalhamos juntos aqui, né? Verdade. Tá, Adorando o Bruxo já era sucesso, né? Eu era sair pra ficar mais feminino. Eu era um menino, Não, na moral. Aqui é menino. Menino. Diga um beijo pra você, vida. Beijo. Vai lá. Acompanha ali. Igor, um abraço mesmo. Desculpa as moagens, Igor. Fala pro seu povo. Pode falar, Bruxo. Fala churrasco. Vai, manda bala. Churrasco de papel. Manda bala. Vai ter 10 quilos de picanha, 20 caixas de cerveja e várias outras coisas aí naquela lista. Qual fantástica. O critério pra ganhar esse churrasco de patrão? Muito simples, seu Pop. Tem que fazer e enviar pra nós um vídeo dançando no Lambadão. Pode vir isso, qualquer vídeo. Cara, tem que ser num descaso lá da sua rua, do seu bairro, da sua cidade. Pô, Vinícius, mas se eu enviar esse vídeo, vocês vão mostrar? Claro, programa Pop Show, democrático. Mas pra qual concorrer... Qual o WhatsApp pra mandar, Vini? 9920-8707. Mas pra concorrer, seu Pop, tem que ser num descaso, né? Ah, vocês ali estão dentro do supermercado. Sim, seu Pop, a gente fez aquela compra. Eu pedi uma compra. Lembra que a gente falou? Era 4 quilos de alcatra, 5 quilos de linguiça, 3 quilos de asinha de frango, Pop, 8 pacotes de pão de alho, 2 sacos de carvão, 1 quilo de sal grosso, 10 refrigerantes de 2 litros, 3 quilos de tomate, 3 quilos de farofa pronta, 2 quilos de cebola, vinagre, cachaça, limão, açúcar, maço de cheiro verde, pães, isso tudo sem esquecer 20 caixas de cerveja. Vocês sabiam que teve um engraçadinho que deixou um recado pra gente na nossa parte. Vocês leram isso? Rapaz, como é que tem o cúmulo da folga? O camarada deixou assim, pô, tá faltando gelo, pô. Nem ganhou naquilo. Faltou gelo. E o cara tá certo. A pessoa tá certa. Mas eu achei, depois de tudo isso, alguém colocou, pô, mas não tem gelo? Mas eu vou aliviar aqui do seu lado. Das 10 caixas de cerveja vai a térmica com gelo. Das 20 caixas? 20 caixas. Já vai o gelo, a térmica e tudo. Show de bola. Gelo. Pra quem tá aqui, rapaz, o que aí? Não mandamos é um iceberg inteiro. Relaxa, rapaz. Eu queria vídeos, 2 vídeos. Tem vídeos. Por favor. Pode ser? Vamos ver então o Claudileis e o Celso, que é lá do Figueirinha VG. Comandante, o Célio. Vambora, põe no ar.
Opa! Essa Ice não é cola! Não, mas pode, mas pode! Claro! Pode sim! Pode, é! Claro! Chegou de vadão! Vamos ver a performance, gente! Opa, conhece! Opa, outra peça! Ô, Denis, conhece, pô! Conhece, pô! Messias empolgou aqui, ó! Para, gente! Deixa o bruxinho! Bruxo, na boa! Caiu o papel no chão! Pega, bruxo! Pega, bruxo! Caiu o papel no chão! Pega, bruxo! Mais ouvido, mais ouvido! Anderson e Dariane do Pascoal Ramos! Na tela, comandante, na tela! Turma do Uau! Aí sim! Olha lá o gingado, ó! Capitão América, rapaz, não é com essa não, mano! Parece que ela nem tem espinha, essa não é, essa entende. Agora, Chegou de vagão! Eu falo só dois, mas eu acho que esse próximo vai arrebentar, hein? Tudo bem, tudo bem. Aí, vale a pena. Essa música é de audição, hein, menino? Isso mesmo. Música é boa, mano. Muito boa. É bom demais. Dá vontade de fazer conta que é manco. Cruz, credo. Tem sangue subindo. Enfim. É mais um só, mais vamos um. Vamos lá, a Cíntia. Peraí, parou, parou. Olha a caneta do Messias. Isso, que linda. É olha a caneta, depois vocês falam que é perseguição. Olha a caneta. Caneta de cabra macho. Achei que era cabeça pensante. Parabéns, campeão, campeão. Campeão, ó. Tá a Mapa Maria bonita do que falou. Campeão, para com isso. Caneta de cabra. É Motoqueiros do Lambadão. Deve ser bom, né? É bom, é profi. Vamos lá. No vídeo, Imperial. No vídeo. Aí eu acho que. Eita! O Messias faz isso, parça. Essa não tem espinha. É profi, hein, gurizada? Olha, jogando pro lado, pro outro. Forte concorrente, hein? Olha. Deixa eu chamar ela pra gente, enfim. Já tá, já tá. Poxa! É forte concorrente, meninos. Eu vou pro intervalo e volto. Você acha que na Muziva não tem circuito interno? Seu Pop, você tá enganado comigo. Eu fiz uma pergunta. Você acha que na Muziva tem circuito interno? Você tem toda a segurança. Caguejou! Caiu a casa. Eu já volto. Já ela vai ver, eu já volto. Caiu a casa. Vai pro ar, hein? Rapaz, vovô, você tem que ficar quietinho, na moral, só falar. Ô, Top, desse jeito você falando isso aí, ai, que a mulher do Júlio, tu... cara, não fica queimando meu filme, não, doutor. Primeiro, nós vamos falar. Eu quero até mandar um abraço pra ela, que toda vez que eu vou lá, sou recebido bem, ela assiste meu quadro, gosta. A família do Júlio toda gosta do meu quadro. E tomara que ela descubra o quanto você é, comandante, pra ela tirar. Vamos pro quadro. Nossa, pra ela tirar você da companhia do marido dela. Pipoca, seu mal faz. Eu posso mostrar o que eu fiz no final de semana? Eu quero entender o seguinte, falando sério, Denis. Que lugar que é esse? Olha que mãe Bonifácio. O quê? Ô, meninos! Isso é parque mãe Bonifácia? É, Bonifácio é Alcântara. Não, mas esses prédios aí, por exemplo, tá diferente, pô. Você tá sobrevoando esse lugar, meu filho? Tá perto do lugar. Tá dando interferência, helicóptero. Interferência aí. Tá dando interferência, helicóptero. Você tá em que marcha? Segunda. Então é isso, bota a primeira, tá dando interferência. Beleza. Coloca a primeira, tá dando interferência, tá dando sério. O que é isso? O que você pode me explicar, Vitor? Ih, caiu. Ah, que susto! Vai, caiu ele, bateu no satélite. Que susto, rapaz! Bateu no satélite. Ei, chapéu! Caraca! Tira ali o comandante! Eu não acredito nisso! Eu tô pensando no negócio, aquele rosto tá assim porque da É o vento, seu Paulo, o vento. O que é aquela reação dele? É o vento, senhor. Porque ele tá com a carinha de quem tá sentindo dor, assim, ó. É uma cara atrás dele? É um homem, enche a tela, enche a tela. Essa parte eu entendo, é o vento. Tá olhando a El, isso aí, Messias. Ele tá olhando. É o vento. Peraí, opinião de alguém que entende disso. Messias. É o vento. É o quê? É o vento. Tá impressionado. Mas tem vento que é grande demais, rapaz. Tem vento que é a Maria, quando bate. Comandante, em que situação você foi fotografado? Esse barulho é na voz do comandante? É na voz dele, acho que ele tá caindo. Passando. Aí não dá. Paraquedas, né? Fala isso. A gente perder a queda dele não filmar, isso é absurdo. Comandante, restabeleceu o teu sinal? Tá ouvindo? Eu tô ouvindo bem do meu tamanho, bem baixinho. Nós estamos com bem que é um bom negócio ele não falar. É verdade. Vamos pro primeiro. Só enche de novo essa tela aqui, só enche de novo. Que adoro tirar sarro da sacada. Ei, rapaz.
E é desse jeito, meu olho fica meio... É desse... Tá virando, né? É, o olho dá uma viradinha assim, mano. Qual que é o primeiro vídeo? Você não vai falar hoje. Primeiro vídeo, o Júnior, você me repete aí. O que é o primeiro vídeo, vai. Ele não tá falando. Não tá... É um vídeo legal. Vambora, vambora, libera o áudio. Aí é capoeira. Olha isso. Ah, de capoeira de o céu inteiro. Olha a capoeira! Tinha gente saindo de titãs assim. Tinha gente? Fala, vira a boca! Tinha gente, tinha gente. Rapaz! Olha o rabo da raia. Moço do céu, rapaz! Isso tá dentro da garrafa mesmo, meu Deus. E vou dizer, hein? Se cinegrafista continuar andando com você, José, vai chegar assim em casa, hein? Vai chegar desse jeito. Tá bom, ok? Depois dá o nome de quem mandou o vídeo pra eu poder agradecer. O José não vai falar o quadro hoje inteiro? Ele não vai falar. Sabotagem. Ah, segundo vídeo, bota no ar agora. A sorte sua que você não tá falando, velho. A sorte sua que você não tá falando. Volta esse vídeo pra ver como é sem graça. Bota no ar. Vai. Caraca. Comandante, vamos pro terceiro e último. E último vídeo. Terceiro e último vídeo. Vambora, dá play. Olha o cachorro. Oh, rapaz. Cachorro tomou um gol. Rapaz, ontem Coringão achei que ia dar um sacode no São Paulo, 1-1, rapaz. Eu lasquei. Ó! Quem quiser pode mandar vídeos pro quadro que era do comandante Juscelio. Você pode estar mandando esse quadro. Qual é o número do WhatsApp? 9920-8707, seu pop. Manda o teu vídeo. Ô, Denis, só uma dúvida. Se o vídeo do telespectador for na hora, o que que ganha? Experiência. Ah, tá. Isso que eu queria saber. Ah, beleza, beleza, viu, comandante? É. Hoje foi um dos melhores quadros seus. Eu também acho, hein? Na moral, na moral. Vamos manter assim. Vamos falar em quadro bom, não. É. A gente fez inauguração, seu pote. Opa, precisamos fazer. Fizemos inauguração e tem. Onde vocês foram? Nós fomos lá no bairro Carumbé, ali na divisa com o bairro Capão Grande, né? Campo Verde, aliás. Sei. Tá certo, Campo Verde, né? De pois boa. É. De boa, o pessoal de lá nos recebeu muito bem, seu pote. Queria até pedir, gente, envie sugestão isso aqui pra gente no nosso WhatsApp 9920-8707. Só preciso cumprimentar que quando você, o Cabeça e o Showman brincam dizendo inauguração, é óbvio que nós estamos aqui fazendo com humor aquilo que muitos fazem, dedo em rixe, gritando e não tem resolvido. A verdade é que muitas vezes o cidadão é tratado como palhaço, né, seu pop? Aí vocês estão fazendo... Não, tá correta a tua fala. Só preciso justificar, nós não estamos enganando ninguém, muito menos os moradores. Ao contrário, o que tem chego de pedido para que vocês vão fazer a inauguração do que nem tá pronto, não é isso? Eu posso chamar a primeira parte? Vamos lá, Pop. Eu só dei essa justificativa, Bines, porque assim, a brincadeira só é pra quem assiste, eu gosto que fica claro isso. É. Porque pra nós é trabalho. Muito tirando sério. O Messias, aqui todo mundo é casado. Não, mas você tá solteiro. Casou com ele. Você vai ver a imagem do garoto. Rapaz, vovó tá no ar, vai, vai. Eu vou mostrar. Não, só eu na vida, vai, vai. Libera o áudio aqui dentro. Tô na rua Doutor Antônio Emanuel Epaminondas. Mais precisamente entre os bairros Carumbé e Campo Verde. Onde eu tô? Pera aí, será que isso aqui é um desfiladeiro? Será que isso aqui é uma montanha? Será que isso aqui é uma nascente de esgoto? Será que isso aqui é um lixão? Um aterro sanitário? Será que isso aqui é a lua cheia de buraco? Não, seu Pop, isso aqui, acredite se quiser, é a rua. A rua. E tem uma coisa, pra essa inauguração, eu não estou sozinho, estou na presença deles, Cabeça Pensante e Xamano, que mora logo ali. Cabeça, já tinha feito uma inauguração, um evento desse tipo, com essa qualidade? Rapaz, que coisa linda, hein? Parabéns. Xamano, por lado do CPA, Tijucal, todos aqueles bairros que você diz morar ali entre eles, existe uma situação como essa? Olha, nunca vi não, eu trouxe uma flor pra você também. Obrigado. Seu Pop, a partir de agora... Tá no ar, mais um evento, mais uma inauguração do Pop Show! Caramba, hein? É
Isso aí, agora a gente vai continuar, porque a população aqui é super educada, sabe, seu Pop? E tá aqui torcendo pela gente, pela essa inauguração, não é não, meu amigo? Tá feliz? Muito feliz, graças a Deus, nós vamos ter agora a inauguração da nossa pavimentação da nossa rua aí, né? Agora vai sair. Só que não, né? Ou só que sim? Ué, é assim ou que não? Não sei, cara. Depende do pessoal vir aqui, que a gente tá fazendo a nossa parte, né? A gente veio inaugurar, mas a obra que é boa mesmo, parece que ainda não tem. Opa, o senhor quer seu Zé José? Eu mesmo. Ô, seu Zé, o senhor me desculpa a pergunta, mas o senhor mora atrás de tudo isso aqui? Sim, é verdade. Há quanto tempo o senhor mora aqui no bairro? Aqui no bairro eu estava fazendo 28 anos. E essa situação, essa realidade é rotineira, sempre foi assim? A vida inteira isso aqui. Eles vêm aqui, passam uma máquina aqui para enganar o povo, e jogam um aterrozinho e vai embora, depois a chuva vem, vira tudo isso aqui novamente. E IPTU, a conta chega? A chega direto. Chega pra pagar. Ô, seu Zé, mas enquanto não tem rua, a gente começa fazendo o contrário. A gente já vai inaugurar, então parabéns pela rua do senhor que tá sendo asfaltada, viu? Eu tô acreditando. Pela fé, eu sei que, às vezes, Deus toca no coração do Mauro Mendes, ele é um homem bom e Deus vai abençoar a vida dele e ele vai fazer isso aqui pra nós. O senhor tá puxando o saco se ele não fizer? Não, mas eu continuo. Eu vou pedir a Deus, pra Deus ter misericórdia de cada um deles. Tá mais fácil pedir pra Deus, viu? Pra Deus. Eu vou pedir pra Deus, mas Deus toca no coração deles e eles vêm fazer isso aqui pra nós. Então vamos pedir pra Deus, vamos ajoelhar aqui, seu Zé. Todo mundo rezando. Eu quero essa parte, tá? Eu quero essa parte. Nós vamos inaugurar, só falta o asfalto. Ah, falta o asfalto? Vamos falar sobre isso? Vambora, né? Fazer o quê? Então, qual é o problema aqui? Eu sei que não precisa dizer muita coisa, as imagens falam por si só, mas essa é uma realidade complicada, não é não? Com certeza. Nós estamos aqui juntamente com os moradores há mais de 35 anos lutando por esse benefício para a nossa comunidade. Esse aqui são a terraplanagem que foram feitos, levantamento, tudinho, e a obra foi executada, a terraplanagem, na data do dia 3 de março de 2011. Peraí. Quer dizer que a obra foi feita, a terraplanagem foi feita? Foi feito o levantamento todinho do bairro, todo o bairro foi feito o levantamento da terraplanagem, está aí para vocês verem, papel. Esse papel foi eu mesmo que retirei lá na Secretaria de Obras, né, do município, Secretaria de Obras do município. E também está aqui, ó, as ruas que foram, para eles, eu acho que pavimentadas já, né? Estão todas informadas aqui de vermelho, né, ciclado de vermelhos aí, mas na realidade é o que vocês estão vendo aí. Pera aí, no papel... O papel tá pronto. Bom, você tá acompanhando aí a primeira parte dessa matéria que eu hoje no programa de segunda-feira vou apresentar as duas partes. Isso, seu Foi Pop, isso dividido. Duas partes. Nós inauguramos a rua pavimentada com todo o tratamento de esgoto que ela merece. E aí essa semana ainda nós vamos dar voz a quem pode fazer algo que é o município. Exatamente. Dar uma satisfação para a população. Com toda certeza. O nosso programa faz humor para falar de coisa séria. Tem uma parte ali que eu não entendi, de verdade. Vocês estão ali ajoelhados, conversando com Deus, normal, isso é ótimo. Isso é ótimo. Sim. Mas tá todo mundo orando. Aí, olha lá, essa parte. Olha lá. Eu queria saber, por que o cabeça, em vez de erguer a mão, ele dá um joia lá? Todo mundo erguendo as duas mãos, pedindo pra Deus. Aí o cara mete um joia. Olha lá. Tá de brincadeira? É a igreja joiada Big de Deus. Eu vou pro intervalo e já volto com mais. Ó, Pedro, peraí, segura aí. Já foi aqui no site do Rocha que o senhor tá falando sobre isso? Me desculpa, Vini, desculpa. Entra, mostra ali em tela cheia. Obrigado, aí, comandante. Tô navegando. Ó, eu vou voltar do intervalo e vou voltar a falar com o Ricardo, é um dos organizadores do Rush United. E ele vai estar dizendo algumas informações que você em casa precisa saber. Valor de ingresso tem lá no site. Onde é que eu compro? Quais atrações? Ele vai dizer daqui a pouco. Eu vou pro intervalo com essa imagem. Já voltamos. Bom, Antônio Moreno, bom, nós voltamos em propósito com essa imagem. Essa imagem, Ricardo, é do site do Rush. Lá tem todas as informações.
Sim, tem todas as informações, tem um cronômetro que mostra ali que já está bem pertinho do evento. Faltam apenas 4 dias e algumas horas para o maior evento nerd do Centro-Oeste. Olha, e o Ricardo, quando fala o maior evento do Centro-Oeste, o maior evento nerd, ele está com razão. Acho até que ele pratica uma humildade em dizer Centro-Oeste, porque esse evento tomou uma proporção que hoje é um dos maiores eventos do Brasil. Ali você está vendo a quantidade de atrações. Guilherme, pode deixar essa imagem. Guilherme, você também tem uma informação para repassar. É isso aí, Guilherme? Isso aí, Pop. Então, muita gente está comprando o ingresso online pelo nosso site, certo? Eles vão na nossa página do Facebook falando que eles não receberam o ingresso ainda. Então, eu quero dar o recado para eles checarem a caixa de spam e o lixo eletrônico, porque às vezes o ingresso vai lá e a pessoa não vê. Ricardo, eu sei que você foi muito objetivo, mas ainda assim me permita tentar entender. As pessoas que já compraram, algumas pessoas, não são todas, que já compraram o ingresso no site, que está ali na tela, eles fizeram ali um questionamento, dizendo, eu não recebi ainda no meu Face, é isso, é? Não, no caso, o ingresso chega no e-mail. Quem compra pelo site, chega no e-mail um QR Code que ele vai apresentar no dia do evento. E aí, se a pessoa não recebeu ainda, você está sugerindo o quê? Para ver a caixa de spam ou o lixo eletrônico que pode estar lá. Se não tiver nenhum dos dois, entrar em contato com a gente pelo nosso Facebook. Bom, isso é ótimo porque você tem as opções de eliminar a tua dúvida. Você que eu digo, você telespectador, você telespectadora. Então, se não chegou pelo e-mail cadastrado, você pode ir no perfil do Facebook do Rush United e lá tira qualquer dúvida. Isso, a gente tem uma equipe que vai responder você. Eu vou fazer a fila andar, Ricardo. A informação que você precisar, eu paro para a gente acrescentar. Ótimo. Esse evento, nós somos partícipes desse evento e vai ser um sucesso. Tá bom, meu irmão? Ótimo. Eu já volto. É um baita de um evento. Baita de um evento. Baita evento. Meninos, veja se tá bom assim. Meninos e meninas É menino. Ó, vê se vocês concordam. Vamos chamar a segunda e última parte da inauguração. Toda certeza, né? Os moradores do bairro e aqueles que vieram vão ser atendidos. Pode ser? Show de bola. Comandante, põe na tela primeiro, por gentileza. E aí, cabeça, será que cabelo estacionado achou asfalto? Ah, ele tá com o projeto, né? Espero que ele tenha chateado esse asfalto aí. E o Zeritinho? Caralho! Vote! Aí ele aí. E aí, Vinícius, achou asfalto? Rapaz, de acordo com esse mapa aqui que o cidadão aqui, morador do bairro, passou, e pelos meus cálculos, o asfalto vai daqui até lá em cima. E isso aí ele vai seguindo aqui, ó. E aqui pra esse lado até lá em cima ele segue. E depois ele segue também até lá daquele outro lado. E aí ele volta pra cá o asfalto e continua aqui nessa rua. Vocês conseguiram ver alguma coisa? Pode subir, meu pé sujo aqui, ó. Isso é o Pop! A população aqui do Carumbé, aqui da região de Campo Verde, está eufórica com essa inauguração do asfalto. Dá uma olhada na alegria! Agora vem! Agora vem! E não é só isso não, seu Pop. Aqui tem morador que tem muito tempo que está morando aqui e sabe muito bem dessa situação. Essas moças aqui, as três, as super poderosas. Começar primeiro com a senhora. O que é que tá faltando aqui? Aqui na nossa rua tá fazendo, faltando é tudo, é asfalto que não tenho, é segurança que nós não temos, aqui tá faltando é tudo. E nós sumimos o asfalto, que nós tá aqui comendo poeira. Mas falando com a senhora também, a outra super poderosa, essa situação aqui, a senhora tá com que idade? 69. Com 69 anos, tendo que subir essa rua aqui sem asfalto. Ando, vou tudo quanto é lado, eu costuro. Uma situação muito chata, né? Muito chato, muito mesmo. E a senhora, se fosse pedir de aniversário, no próximo aniversário da senhora, a senhora ia pedir o que aqui pro bairro? Asfalto. Asfalto, que nós estamos muito necessitados de asfalto, arrumar essa rua aqui, que nós estamos deixado aqui, que o pessoal não faz conta de nós. Só quanto está a eleição, tá para lá e para cá, abraçando, batendo nas costas, mas quando passa a eleição, cadê o povo aí? Como é a situação? Aqui não passa carro, não passa carro, a viatura da polícia, que nós precisamos muito aqui. Mas pode ficar feliz agora, vem aqui me dar um abraço, porque agora é inauguração do asfalto! Agora
sim, seu Pop, o grande momento para descerrar mais uma faixa, para cortar mais uma faixa em inauguração hoje da pavimentação, do tratamento de esgoto, mas principalmente do asfalto aqui do Carumbé, Campo Verde, toda essa região. Está chegando o grande momento, seu Pop. E você acompanha a partir de agora seu Pop, toda a programação, vai ter corda pra pular, vai ter pipoca, vai ter tudo aquilo que essa população que não tem asfalto, mas tem o direito. Tem direito. E nós estamos... Show Pop! Negativo, eu que vou encerrar. E aí, Show Pop, qual será o nosso próximo desafio? Esse foi mais um... Inauguração Pop Show! Tá ficando bom você, garoto. Tamo junto aí, né? Falta ficar bom aqui o asfalto agora, né? É o asfalto que não tem, né? Vamos. Pois é, cuidado aí, o buraco aí é maior. Agora pra descer daqui? É só pular. Bens a Deus. Meninos, primeiro, parabéns. Parabéns novamente pela maneira bem humorada. Comandante, pode voltar ali, como você sempre faz em nossa fala. Parabéns, porque em nenhum momento nós aqui mentimos para a população. Verdade, seu Pop. Agora, tá, Beni, qual é a rua? A rua? A rua é Manuel Epaminondas. Fica ali entre o Carumbé e Campo Grande. Campo Verde, né? E Campo Verde, que são dois bairros ali da região, seu Pop. Mas a verdade é a seguinte. Como você percebeu na matéria e todo mundo que está assistindo, não é só essa rua, mas todas as ruas ali daquele entorno estão nessa situação. E digo mais, a participação dos moradores, ali nós brincamos, obviamente, que é a linguagem do programa com respeito, ali tem mãe de família. Sim. Aqui dentro do estúdio, nesse momento, Maicon, eu tenho aqui algumas pessoas que apareceram na matéria. O seu Zé tá ali. Obrigado. Pô. Seu Zé tá aqui, quem tá lá do seu Zé? Pegou corda, você viu? O Nélio. O Nélio, o Zé, acho que o filho ou o neto do Zé, neto. E você percebe que nenhum deles ali é de brincadeira, né? Dá pra ver que são dois pais de família. Sim, e que ficaram satisfeitos. Aliás, vocês me respondem, ficaram satisfeitos, seu Zé, da matéria? É isso? Bom, durante essa semana nós voltamos a dar satisfação a vocês, o município e quem o representa, pra poder dizer. Tá bom, gente? Parabéns, meninos. Obrigado. O próximo, eu não posso dizer ainda qual é, porque vai depender de quem está em casa nos provocar. Exatamente, seu Pop. A gente convida as pessoas que sentem que o poder público está sambando na sua cara, entendeu? Não deixa sambar, não. Vamos inaugurar. Manda para a gente no 9920-8707, que a gente vai aí no seu bairro inaugurar para você aquilo que deveria ter sido feito, mas não foi. Bruxinha, você tem algum recado? Eu vou dar um recado para a União, que eu volto. Eu quero mandar um alô aí, um beijo, né, pra Darlene, que diz que me ama. Ama, cara. Darlene! Darlene, cheirosa! Um beijo pra você, tá cheirosa. Beijo. Mas... Eu também não tenho muita gente. Tá querendo pegar para, toda essa história. Ah, pega, bruxo, por favor, pega, vai, pega aí, cai. Aí, eu já volto. Não, é brincadeira com ele. Se tem uma coisa que não pode brincar nessa vida, é com tua qualificação. Minha amiga, a senhora conseguiu terminar seus estudos? Você, né, velho, conseguiu terminar seus estudos? Qual a desculpa você vive arranjando pra você mesmo, hein? Bom, eu tô convidando você a fazer um supletivo pela Uniorca. 0800-628-28. Você vai terminar seus estudos em poucos meses. Você pode começar em qualquer época do ano, como por exemplo hoje.
Pop, eu não tenho tempo, somente uma aula por semana. Ai, sabe o que é, Pop? Dinheiro aqui tá tão curto, mais curto que sua perna. Mensalidades são baratinhas, cabem no seu bolso, minha amiga. E digo mais, são parceladas no boleto, sem consulta ao SPC. Material 100% gratuito, horários bacanas de manhã, tarde e noite. É, são os horários que você tem na Uniorca, 0800-600-2828 é o telefone da Uniorca. Eu preciso ir pro intervalo, mas antes tem um vídeo. Tá no chamando ou no cabeça? Tá no chamando, Pop. É porque, pra mim, os dois. Para com isso, cara. Para com isso. Morando, vai aparecer meu vídeo. É aquele vídeo lá dos menininhos lá dançando? Na verdade, não. Na verdade, eu não entendi esse. Desculpa, eu fui grosso. Não, desculpa. Veninho. Não é esse. Veninho, desculpa. Esse vídeo, eu tô meio sem entender. Você não entendeu? Eu queria que o chamando. Eu vi que o pessoal ficasse. Você sabe qual é, comandante? Bota na tela, vamos ver. Explica aí, Xomano, do que se trata. Uma crítica social politizada. Tá, libera o áudio dele. Ó, o que eles estão vendo, cara? Não, pesquisa. Que é isso? Que será que eles estão olhando? Não sei. Eles vão levando um susto, cara. Rapaz, tem criança assistindo, Xomano. Você produz uns vídeos que, pô... Olha aí, pô. Que será que é? Olha a cara que eles estão fazendo, cara. Eita! Tá explicado, seu Pop. Calma, vocês ouviram tudo. Um dia chegará. Um dia. Quem será, hein, rapaz, que fez isso tudo aí, cara? Poxa vida, fico pensando. Bonito, hein? Bom, bonito é, mas... Bonito, hein? Olha... Bonito e veloz. Bonito e veloz. Que operação? Vou entregar o sistema pronto. Então tem que ter uma taxa social. É o benefício. A cara dele do tipo lá! Nossa senhora, rapaz! Que isso? Gente, com essas imagens, é melhor irmos para o intervalo e voltamos. É ficção, né, sua porra? É ficção! Vai, estamos nos minutos finais do Pop Show. Deixa eu dar umas boas-vindas aqui ao meu parceiro Ricardo Rush United. Você quer fazer aqui umas considerações finais de hoje, que você vai voltar mais vezes. Semana inteira. Por favor. Quero mandar um abraço pro pessoal do Sicred, que são um dos patrocinadores do evento. Diego, Tormes, Rosane, um abraço para vocês realmente. Não só em nome da Rush, mas em nome da galera do Mato Grosso, né? Muito obrigado por incentivar toda forma de cultura. E especial para o meu amigo Cristiano, da Fenzo, que mandou desenvolver uma linha de óculos exclusivas para a Rush United. E chegando os óculos, antes de colocar para vender no nosso evento, eu vou estar sorteando um aqui ao vivo para a galera de casa. Amanhã eu te espero aqui, tá bom? Beleza. Valeu, meu irmão. Nossa, você pode passar para o Brasil inteiro e eu fico com Deus. Você vai passar para o Brasil. Mandar para o pastor, teu vídeo já. Não, é claro, já falei para contratar. Acabou, gente. Acabou. Por hoje, deu. Por hoje, deu. Chega. Tchau, gente. Deu. Até amanhã. Valeu. But it's all alright, that's why. Chegou devagarinho, contagiou geral. Melhor que o Facebook, ele não tem igual. É uma fofocaiada, todo mundo sabe. Do que eu estou falando é do WhatsApp. WhatsApp. Louca! Louquinha? Tá empinadinha? Uma sentadinha? Você tá soltinha? Tu tá louca, hein? Louca! Louquinha? Tá louquinha? Tá uma sentadinha? Empinadinha? Tá uma empinadinha? Cachadinha? Cachadinha? Que isso? Yeah!